Você vai pôr na minha agora, aí já, só vai pôr na minha aí, ó. É, tudo no esquema. Nossa, tu é o cara, hein, meu? Eu mesmo faço polimento. Tu é o cara, hein? Ricardão vai te procurar depois, hein, meu? Ricardão, ó, é que é isso, Ricardão. Aí, can't you see it's when I'm watching, I am hot for you and everyone.